Fala, galera, eu sou a Thaís. Fala, galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui numa casa que foi passado pra gente. Numa fazenda, né, Thiago? Numa fazenda, galera. Tem um barracão enorme aqui desse lado de cá e tem uma casa enorme do lado de cá. O local aqui me passaram que é totalmente assombrado, né, Thaís? Isso mesmo. Diz que o pessoal abandonou isso aqui e ninguém vem morar nessa casa aqui. Diz que tá abandonadaço. Só que não falaram por quê, né, Thiago? Não falaram por quê. A gente vai entrar ali, ó, pra ver se não tem ninguém mesmo. E vamos entrar pra dentro. Vamos ver se dá pra entrar, né, Thaís? Isso. Porque a janela tá tudo fechado, ó. Parece que tá tudo fechado. O barracão aqui parece que tá quebrado. Mas não sei se tá aberto também. Vamos ver se a gente consegue entrar nessa casa aí. E vamos ver como que é por dentro. Beleza, Thaís? Vamos lá. Então, galera, já deixa muito like aí. Não esquece, não. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais um vídeo. Ó, aqui já tem alguma coisa, Thiago, ó, que eu acho que era aqui devia ser tipo uma cozinha, né, externa, mesa. Olha o tanto de vidro quebrado. Quando a gente parece que foi reformado essa parte. Sim. Sim. Nada? Será que a casa vai estar aberta, Thiago? Sei, bom. Ó, ali tem um barracão também, né, que antigamente guardava maquinários. Então, que esquisito. Nossa, Thaís, olha aqui. Armário. Cara, atrás de si aí, ó, tá fechado. Olha aí se não olha tem aqui. Bicho. Você tá com lanterna? Não. Eu tô com esse aqui, mas esse aqui é fraquinho, ó. Mas dá pra usar até. Tem dentro. Abre tudo. Não, não tem nada. Será que não vai conseguir abrir aqui? Ah, parece que tá aberto já, ó. Não. Uns vidros aqui. Vê se você consegue. O que é isso? Dente de alguma coisa, de algum animal. Verdade. Será que você consegue abrir aí? Será que tá aberto? Tá aberto. Cuidado. Licença. Nossa, que fedor. Casa fechada. Tem alguém aí? Meu Deus. Thiago, ó. Piso vermelhão. E aqui é um soalho. Aqui é um quarto. Minha lanterna tá bem fraca, gente. E aqui é outro quarto. Os quartos é de soalho. Minha lanterna tá bem fraquinha. Caraca, mano. Thiago, abandonaram as coisas aqui, hein? Pegaram o que era. Que dava e. Que é aí? Cara, olha esse banheiro. Nossa. Tem anime. Toma banho. Olha aqui, Thiago, ó. Vou colocar é de cortina. Nossa, essa pia é grande, hein? Cara, que casa grande. Aqui era a sala, mas. Ó. Tá grande. E aqui? E esse outro quarto? Aqui é outro quarto. Escutou? Escutei. Abre aquela porta. Ai, Jack, que susto. Que? Você tira o pé dali. Você escutou? Escutei. Deixa eu ir embaixo pra ver se pega alguma coisa. Não tem nada ali. Não? Estranho, hein, cara? O que tem dentro dessa caixa aqui? Não tem nada. Olha o forro, Thiago, preto. Credo, quem pinta véio. O forro de preto da casa? Credo. Vamos ver os outros, que eu não reparei. Que cor que é aí? Olha, tem um sótão ali, um negócio de abrir, ó. Olha a lâmpada. Thiago, é tudo preto. Cara do céu. Gente, quem faz o forro preto? Aqui é o quê? Aqui é marrom. No banheiro. Gente, quem pinta o forro de preto da casa? Olha. Thiago do céu. O quê? Pratinho com queimado vela.
Verdade. Ó, aqui é branco. Aqui é aqui branco. Aqui é branco. Ué? Será que aqui era algum quarto de alguma coisa, de acender vela, algum santuário? E o quarto inteiro era preto. Olha isso aqui, Thaís. Esses filmes. O que é isso? Não sei, os dois cantam. Aí deveria ter algum armário. Ai, Thiago. Aqui devia ser tipo uma dispensa, assim, de comida. Aqui era a cozinha, ó. Olha aqui. Thiago. Boneca sem cabeça, mano. Mas olha o tanto de remédio. Tá vendo? Sim. Não sei e se aí é fora remédio. Tem umas agulhas. Então. Pessoal, olha aqui, ó. Aqui fora. É, encosta. Aqui fora tem umas agulhas, ó. Que é isso? Roupa? É roupa, cara. E por que tem teto preto só no branco? Então, só naquele quarto que tem aquele negocinho de vela. Pessoal, se vocês souberem alguma coisa sobre isso daí, deixa nos comentários. Vamos ver se a gente consegue. Vamos, deixa eu só encostar aqui. Thiago, não rela não. Tem cobra aí dentro. Ai, Thiago. Tem cobra aí dentro. Ai, Thiago. Viu? Não. Tem cobra aí dentro. Eu falo pra você, não rela e você vai enfiar na mão. Não enfia a mão, não. Thiago, não vou passar por aí, não. Passa por aqui. Ai, Thiago. Vai, seu besta. Será que na câmera pegou? Thiago, sai daí, vai dar o bote, não sei se você vai ver. Cara, seu fininho, mano. Vê se de nós dá pra ver assim. Não dá pra ver nada. Caralho, é pequeno. Ai, Thiago. Filhote, a mãe deve tá aí, cara, a mãe deve tá aí. Vai, besta. Deve tá até na árvore, velho. Tá trancado ali. Cara. Vamos olhar só pela janela ali mesmo? Vamos. Cara do céu, você não viu a cobra? Eu não, será que na câmera pegou? Não sei, mano, olha aqui, eu tenho medo de cobra, cara. E eu, então? Cobra preta com dourado, velho. Ai, tenho até medo de enfiar a mão assim, sabia? Essa lanterna aí tá... Essa lanterna aqui não dá. Não dá pra ver, ó. Tem nada lá dentro também, tem umas tranqueiras. Tem roupa, ó. Tem um monte de roupa lá. Nossa, cara. Lá tem um monte de saco de roupa, gente. Nossa, isso tá tudo... Só que tá trancado, né? Não vai conseguir entrar aqui. Deixa eu ver se o portão tá aberto. Beleza. Não dá, né? Não dá. Não dá. Pessoal, aqui é aquela... Vê se é essa porta aqui tá aberta. Aqui é a entrada, ó, pela sala. Só que como nós foi lá no final... A gente foi gente... Tinha gente lá e a gente já começou a dar. E a gente já entrou por lá. Thaís, ó. Casinha do dog. Casinha do cachorro. Ah, tá trancada. Trancado, cara. E aí tá bem limpinho, né, Thiago? Um pouco, né? E aí, tem papel higiênico usado aqui, ó. Que nojo. Caraca, mano. E esse monte de coisa assim, tá vendo? Então. Deveria ter outra construção aí, ó. Desmanchar. Poderia ser mesmo. Galera, mas é isso aí. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Local ali sinistro, cara. Eu achei estranho aquele teto. Olha, aqui não é preto. Lá dentro é preto, lá cara. Lá dentro é preto. Estranho, e um cômodo branco. Um cômodo branco. Pessoal, se vocês souberem por que que acontecem essas coisas, vocês deixem no comentário pra nós. É, talvez é um tipo de, sei lá. Sei lá se a pessoa for um ritual ou sei lá. Não sei. Não faço ideia. Mas é isso aí, galera. Não esqueça de deixar aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Falou, fui!